Nós estamos recebendo aqui, eu falei, pô, essa moça só fica mandando WhatsApp e e-mail pra mim, manda ela vir aqui, ô André. E não, aí o André falou, tem que falar com o padre, porque ela só se reporta ao padre Luiz de Fávero. E ela está aqui à minha esquerda. Bom dia, jornalista Monique Bueno. Bom dia, Cirelef. Bom dia a todos os ouvintes, prazer estar aqui. Monique Bueno poderia ser nome de modelo ou atriz? Poderia, né? Poderia. Melhor mas ficar como jornalista, né? Jornalista. É, depende o ator e a atriz. Olha a Regina Duarte. Aliás, aliás. Aliás. Ah, olha na nossa live aí, quem é que tá? O Zé Valdo falou, é mentira que você tem uma foto com a Regina Duarte. Você então, tava mais gordo. Toma aí. Então, a camisa tá até manchada por chocolate lá. A Regina Duarte, que aí praticamente que está noivando com o Bolsonaro. O que que o Lima Duarte falou mesmo? Que o Silvio Mal tá na presidência e a porcina na secretaria. E quem falou foi o Silvio Mal, né? Foi o Lima Duarte, então tem que respeitar. Mas aí o Serelep com a Regina Duarte, essa foto já tem alguns anos, que eu encontrei na saída de um teatro. Estava ela lá assistindo, inclusive, o Fábio Rabin, que hoje é um dos maiores aí. E você adora. Apresenta, sim, o cara me fez rir. É difícil, comediante que me faz rir. O Fábio Rabin me fez rir por horas, não foi por momento, não. O cara é muito bom. Monique Bueno, no assunto do momento é Sisu, é Enem, né? E o Unisalesiano, uma instituição privada, ela dá oportunidade para quem fez o Enem ingressar na instituição sem o vestibular, é diretamente isso? Com a nota do Enem, né? Tá. É, a gente já está aceitando no nosso site, tá. www.unisalesiano.com.br/Enem, o pré-cadastro daqueles que fizeram a prova e obtiveram nota igual ou acima de 450 pontos e que não tenham zerado a redação. Certo. É, com essa nota, ele já se inscreve no nosso site e dirige-se ao Unisalesiano para fazer a sua matrícula e pra garantir a sua vaga. A sua matrícula, sem ter prestado vestibular. Sem prestar vestibular. Tá, e qualquer dos 20 cursos ele pode escolher lá? Temos 20 cursos disponíveis com vagas para quem prestou o Enem. Nessa instituição rica, maravilhosa, eu estive lá com o André já faz um tempo, precisa até retornar. Mas que estrutura monstruosa Unisalesiano, hein? Eu falo que eu fico muito feliz de trabalhar lá e conhecer de perto tudo, essa riqueza de conhecimento e de disponibilidade que todos têm, sabe? Em trazer coisas boas para nós, trazer, né? Para a comunidade, para todos. O curso de medicina do Unisalesiano... É, pela estrutura que ele tem, tem o um boneco lá, qual é o nome dele? É o Harvard? O Harvey. Isso. O Harvey, eu não me lembro quanto exatamente instituições no país tem, mas são poucas. Não são nem 20. Não são nem 19 20. Que tem. E o Salesiano tem aqui. Sim. Quem vai conhecer a estrutura do curso de medicina do Unisalesiano fica embasbacado com tanta estrutura assim. Então, então você que prestou o Enem, você que atingiu essa nota de 450 ou mais? 450 ou mais, você não precisa fazer o vestibular de Salesiano. Tá certo. Tá. Ô, Monique, oi. E que história que é essa do Salesiano na NASA? O que que tá acontecendo com esse padre? Que orgulho, né? É, que orgulho. E eu queria poder entender. Ter essa parceria, essa intimidade. Obrigado, com a NASA. Obrigado, seu Zé Walter. Obrigado, seu Zé Walter. Hein, o que que está acontecendo nessa intimidade com a NASA? Então, explica pra gente. Para com essa sacolinha menininha que tá saindo tudo lá. O nosso evento, o Science Days, que aconteceu em setembro do ano passado. Aqui. Isso, no Unisalesiano, está colhendo frutos até hoje, certo, né? É, dentro do Science Days foi feita uma competição com alunos da rede pública. Ah. E os profissionais da NASA e das instituições de educação espacial que estavam presentes no evento se interessaram. Que bacana, alunos se envolvendo com essa tecnologia, né? Uhum. E convidou o laboratório, que é interligado à NASA, convidou o Unisalesiano para coordenar em todo o Brasil, um programa, um projeto
O que, que é? Qual o objetivo desse projeto? É criar uma réplica do rover Curiosity. Certo. O que, que é o rover Curiosity? Que é o carrinho da NASA que está lá em Marte, fazendo exploração. Faz tempo, está lá em Marte. Tá... Às vezes passa algumas matérias, imagens dele lá. Nós vamos criar, nós vamos ajudar alunos da rede pública a criar esse carrinho, uma réplica dele, com a tecnologia da NASA. Maravilha! E no futuro, depois disso, depois dessa criação, os alunos que ganharem vão apresentar em todo o Brasil essa réplica. Uhum. Então, assim, são frutos colhidos, né? E que aproximam o jovem, né? Desse certo. Ambiente. Que maravilha! Eu fico imaginando os alunos do curso, né? É, o professor aqui, você manda nota pra gente, o Edival. Uhum. Rodrigo. Ele fala que ele é coordenador de curso de engenharia elétrica, mecânica e mecatrônica. O Nelson. Esse é o Nelson. Isso, tá aqui. Eu fico pensando no orgulho de um cara desse. Professor Nelson. Né? Uhum. E também de todos, da instituição. Em Sim, si, né? Então, que maravilha, que maravilha, tem, que maravilha. Tem outros projetos, tá, Celep? Futuramente a gente pode vir aqui falar dessa parceria manda pra gente. Com a NASA, tá? Manda pra gente sempre. Nós estávamos falando aqui há pouco tempo sobre outras coisas também, são tantas novidades, que a gente estava conversando. Do Unisalesiano. Posso falar, então? Pode, fica à vontade, manda bala. Além do EAD, agora que eu vou falar. Ah, o EAD, exatamente. Isso, distância. Em relação aos nossos cursos presenciais, temos que falar que são os preços mais acessíveis, tá? São os melhores, as melhores mensalidades. Nós temos cursos... Fala em preço esse moleque, olha lá, o nome dele já está lago. Ingressantes, lembrando que são... Quem ingressar agora no Unisalesiano, certo, conseguirá pagar por mês R$447,53 a partir, tá? Em alguns cursos, esse é o valor. Tá. Começa e com aí esse tem valor. Que ir lá no Salesiano para conversar. Isso, tem aí tem mais de 20 cursos, conversa com a gente, que a gente informa certinho. Tá, e o EAD? Então, lançamos agora, recentemente, a nossa modalidade EAD. Certo. Então, a pessoa poderá estudar via internet, tá? Já para esse ano de 2020? Já estamos com inscrições abertas, tá? Olha só. No site ead.unisalesiano.com.br. Quais os cursos? Nós temos 14 cursos também, assim, bem procurados atualmente, com preços acessíveis. Certo. E o curso todo é online ou tem parte dele presencial? Tem parte presencial, mas assim, na sua maioria, online, tá? Pode falar os cursos, vamos Monique? Lá, rapidinho, são 14. Tá. Engenharia Agronômica, Engenharia de Produção, Engenharia Química, História, Letras, Tracinho Português, Matemática, Serviço Social e as tecnologias em alta. Tecnologia em Defesa Cibernética, em Estética e Cosmética, Gastronomia, Gestão Financeira, Marketing, Produção de Multimídia e Segurança do Trabalho. Maravilha. Tá? Com preços a partir de R$290. R$290. Sim. Então a pessoa entra no site. Tudo hoje é site. Tudo é site. Faz o seu cadastro e a gente recebe e entra em contato com o interessado. Maravilha. Tá? E aí já começa a cursar agora em 2020. Isso. Agora em 2020. Esta modalidade EAD. Isso. Maravilha. Monique, você é jornalista, né? Está no Salesiano há quanto tempo? 3 anos. Há 3 anos. Com muito orgulho. É, com muito orgulho. Uma disposição bacana de ouvir você e ver também você falar essa disposição que anima. Você foi jornalista da Folha da Região. É, durante 10 anos jornalista de rua, né? Atuando nas mais diversas áreas, principalmente na saúde. A gente conhece de perto a saúde de Araçatuba. E agora trabalhar como assessora de imprensa. Muda um pouco, mas é muito bom. É muito bom. Com pessoas capacitadas principalmente. Olha lá, Unisalesiano irá coordenar projeto de construção de réplica Rover Curiosity da NASA. Maravilha, ô Monique, então eu vou pedir para você como jornalista, que é a porta-voz dessas notícias, sempre manda os e-mails pra gente, mas tem um canal aberto sempre com essas informações bacanas, das pessoas se informarem, né? Sim. Olha aí, você que prestou a prova do Enem, né? Vai lá, olha, minha nota no Enem é tal, quero estudar aqui no Salesiano, no Unisalesiano. Ela tá passando aí alguns valores a partir de... E uma estrutura, eu conheci de perto e me encantei com essa cidade universitária que fica aqui em Araçatuba. As nossas portas estão abertas, tá bom, Celeste? Aviso pessoal que quem quiser conhecer, estamos lá para recebê-los. É só chegar lá. Chegar lá e
conhecer. Maravilha. O centro de convivência também, desculpa atrapalhar, recém-inaugurado. Conheci lá, sensacional, dá vontade. É um acolhimento e uma humanização para quem quer estar lá dentro. Academia para quem quer praticar. Academia para alunos, os puffs para descanso, refeitório. É. Nossa, assim, tá bem estruturado, bem mesmo bacana. Quem tem casa e que mora aqui, dá vontade de estudar lá, né? Porque fica lá, né? Com tranquilidade. Ô, Monique, eu quero muito agradecer a sua vinda aqui. Sim, eu que agradeço. Agradecer ao Michael, né? Pela disposição, que foi aí o nosso contato. Nos colocar sempre, estamos à disposição de vocês para que possamos aqui falar sobre essas novidades, sobre esses acontecimentos, essas conquistas para o nosso município. Com certeza. Se ao mesmo tempo temos um município que ainda é obrigado a conviver com a imbecilidade dos fogos, temos esses gênios, inclusive, chamados Padre Luíde Fávero. Eu lembro do Padre Luíde e eu me lembro do professor Arthur. Professor Arthur viajou. Pegou um voo de Araçatuba para São Paulo, ou veio de São Paulo para Araçatuba, não me recordo. E ele, e curiosamente, ficou ali nos mesmos assentos, lado a lado com o Padre Luíde. E ele falou assim, não dá para acreditar uma pessoa que tem uma visão de mundo como tem o Padre Luíde. Eu ia falar essa palavra, para mim o Padre Luíde é um visionário. Um visionário. E ele merece tudo que colhe. Assim, exatamente. Ele é ótimo no que faz. Inclusive o curso de medicina, ele foi preponderante, né? Exatamente. Para estar aqui. Enfim, ele está devendo uma visita, mas vou acho... Vou conversar com ele e logo ele vai vir para cá. O André ficou de vir, mas o André é corintiano, o Corinthians tá embaixo, enfim. Olha, muito obrigado, viu? Agradeço, por estar viu, aqui vocês. Essa manhã com a gente, tá, estamos à disposição. Sempre que precisar, a gente também tá aqui, tá? Tamo junto. Tá bom, minha querida. Obrigado, viu? Obrigada a todo mundo. Tá aí, gente, essa Monique falando do Unisalesiano, então aproveite a sua nota do Enem para você poder cursar o Unisalesiano, é só você procurar o Unisalesiano e não vai ter erro, não.